Salve, salve, galera do YouTube! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Cartões de Crédito e Bancos Digitais. No vídeo de hoje, vamos falar de uma novidade bem legal que acabou de chegar no Nubank. A fintech acaba de liberar acesso grátis ao Streaming Max. Descubra nesse vídeo como aproveitar essa oferta e desfrutar de conteúdos exclusivos sem custo adicional. Então, pessoas, uma excelente notícia chegou para os usuários do Nubank Ultravioleta. A partir de agora, todos os clientes dessa categoria podem usufruir do serviço Streaming Max gratuitamente. Esse benefício recém-anunciado reforça o compromisso do Nubank em valorizar seus clientes com vantagens exclusivas. O serviço de Streaming Max, anteriormente conhecido como HBO Max, é um agregador de conteúdos diversificado que inclui os catálogos da HBO e da Discovery. Para os fãs do esporte, o canal TNT oferece transmissão ao vivo dos jogos da Champions League. Não apenas isso, mas assinantes também têm à disposição uma vasta seleção de filmes da Warner Bros., bem como séries aclamados como Game of Thrones e muitas outras. Ativar o seu acesso ao Max é um processo simples e rápido. Primeiramente, abra o aplicativo do Nubank e selecione a opção Benefícios Ultravioleta. É na tela inicial, dentro dessa seção, você encontrará um banner promocional com Max, com um botão destacado que diz Ativar Max. Ao seguir essas etapas, você ganhará acesso básico do Max totalmente grátis. Mas o que inclui no plano básico do Max? Então, tem conexão com até dois dispositivos simultaneamente, acesso a vídeos em resolução Full HD e presença de anúncios durante a exibição. E para quem busca mais, há opções de upgrade para os planos Standard e Platinum, que oferecem benefícios adicionais como assistir a conteúdo offline, maior número de dispositivos simultâneos e qualidade de imagem e som superior. Para o plano Standard, custa R$39,90 mensais ou R$29,90 mensais no pagamento anual. Permite conexão com dois dispositivos e download de até 30 títulos para acesso offline. Para o Platinum, custa R$55,90 mensais ou R$39,90 mensais no pagamento anual. Oferece conexão para até 4 dispositivos, qualidade de imagem 4K Ultra HD, sem downloads para conteúdos offline. Os usuários do Nubank Ultravioleta que optarem por não atualizar ainda podem aproveitar uma série de outros benefícios, como acesso à sala VIPs em aeroportos, tag de pedágio gratuita e a inscrição sem custo do Rappi Prime. Esse conjunto de vantagens coloca o Nubank Ultravioleta em posição de destaque no mercado como um dos melhores cartões para obter cashback. Optar pelo cartão Ultravioleta é garantir não apenas uma ferramenta financeira eficiente, mas também uma porta de entrada para o mundo de benefícios e facilidades do dia a dia. Com o novo acesso gratuito ao Max, o Nubank reafirma seu compromisso em oferecer o melhor aos seus clientes, tornando cada experiência bancária única e recompensadora. Então, gente, era isso que eu queria mostrar para vocês. Agradeço por terem assistido esse vídeo até o final. Peço que, por gentileza, curtam, compartilhem com seus amigos e, se possível, se inscrevam no nosso canal, ok? Então, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.